A brasa longe da fogueira. O tema dessa reflexão de hoje, texto bíblico, Hebreus, capítulo 10, verso 25, que diz: não deixando a vossa congregação, mas como é costume de muitos, antes demonstrando-vos uns aos outros, e tanto mais, quanto vedes que vai se aproximando aquele dia, o dia da vinda de Jesus, o arrebatamento da igreja. Um homem, membro de uma determinada igreja, ficou aborrecido com alguns acontecimentos na Assembleia de Negócio da igreja e, sem nenhum aviso, deixou de participar de suas atividades. Não ia mais aos cultos e nem se interessava por nada mais na vida. Após algumas semanas, o pastor daquela igreja decidiu visitá-lo. Era uma noite muito fria. O líder encontrou o homem em casa sozinho, sentado diante da lareira, onde ardia um fogo brilhante e acolhedor. Tentando descobrir a razão da visita, o homem deu as boas-vindas a ele e, conduzindo-o a uma grande cadeira perto da lareira, ficou quieto, esperando ouvir o que o pastor iria falar. Mas ele não disse nenhuma palavra. O pastor acomodou-se confortavelmente no local indicado e ficou calado. No silêncio sério que se formava, apenas contemplava a dança das chamas em torno das brasas que ardiam. Depois de alguns minutos, o pastor examinou as brasas que se formavam naquele toco de madeira e cuidadosamente separou uma brasa do meio delas, a mais incandescente de todas, empurrando-a para o lado. Voltou então e sentou-se, permanecendo silencioso e permanecendo também o quê? Imóvel. O anfitrião, aquele membro da igreja que se afastaram dos cultos, prestava atenção em tudo, fascinado e quieto. Aos poucos, a chama daquela enorme brasa solitária, separada da fogueira, da lareira, diminuiu, até que houve um brilho momentâneo e o fogo apagou-se de vez. Em pouco tempo, o que era antes uma festa de calor e luz daquela brasa tão grande, agora não passava de um negro frio e morto pedaço de carvão recoberto de uma espessa camada de fuligem acinzentada. Nenhuma palavra tinha sido dita desde o início da conversa entre aqueles dois amigos. O pastor, antes de preparar para sair, manipulou novamente o carvão frio e inútil, colocando-o de volta ao meio do fogo. Quase que imediatamente ele tornou a encandecer, alimentado pela luz e calor ardente em torno dele. Aquele negro, frio e morto pedaço de carvão se tornou vivo, quente e, ao voltar, a lareira fumegante. O pastor então se levantou, ainda em silêncio, para ir embora. E, quando o líder alcançou a porta para partir, o anfitrião disse: obrigado por sua visita e pelo belíssimo sermão. Estarei voltando ao convívio, estarei ainda esta semana voltando à lareira, perdoe-me, a lareira, a igreja. Podemos tirar muitas lições desta ilustração, mas é bem bom relembrarmos que foi o próprio Jesus Cristo que disse, que estabeleceu a sua igreja e disse que as portas do inferno não prevaleceriam contra ela. Quando estamos fora do grupo de Deus, sem dúvida, algumas vezes a chama irá perder o brilho e se apagar. Não pode ser de outra maneira. Longe da fogueira, a brasa se apaga. Precisamos manter a nossa chama acesa para o trabalho de Deus, sabendo que a igreja são composta de pessoas que têm o quê? Aleluia, virtudes e defeitos, e que precisamos um do outro para aquecermos a chama do amor de Deus. Aos pastores vale lembrar que eles são responsáveis por manter acesa a chama de cada um
e promover a união entre os membros para que o fogo seja realmente forte, eficaz e duradouro. Deus abençoe sua vida. Fique com essa reflexão, reflita e esteja firme com seu irmão, em união com seu irmão, com seu pastor na sua igreja. Deus te abençoe. Pai do Senhor Jesus. Pastor Luiz Posidônio, da Igreja Vida Eterna, Salvador, Bahia, Nova Sussuarana, na Avenida Gal Costa. Deus te abençoe.